să o fești răzvan de cat, ia?
Paul Wagner. Особо. Primeira ou segunda entrada? Qualquer uma delas? Qualquer uma delas. Está na primeira? Já se joga 5 minutos desta partida, que é para a primeira mão da segunda e última eliminatória da Liga dos Clubes Campeões Africanos de Futebol. Vamos nós uma vez recapitular a constituição das equipas que evoluem aqui no Estádio 11 de Novembro, com uma assistência bastante razoável, pelo menos a encher parcialmente a bancada principal, lá com algumas clareiras do outro lado. Vamos assistindo a esta partida com o 1 de agosto, com Coyo a baliza. O quarteto defensivo é constituído por Rossi, capitola 27, Venâncio 15, 4 Bobó, 19 Paiso, e depois do meio campo com Bito, camisola 32, Manilson 6, Caliano 16 e Dago, camisola 17, lá à frente com Girasse 14 e 28 Melono. No banco dos suplentes, o 1 de agosto tem Cesani 12, Ansumano 30, Kul Shishima camisola 11, Liliano 9 e Catraio camisola 24, ainda Benarfa 10, Moisés 25, Isaac 21 e Mabelé. Filipe Zanza e Ivo Traça constituem a equipa técnica. Vamos para a constituição do Simba, da equipa que veio da Tanzânia. Tem na baliza Samu Maluna. O quarteto defensivo é constituído por Diri 25, Okra, Inonga 29 e Denis Prosper, camisola 38. No meio-campo com Yazin Said, número 17, Shotashan, 16, Oniango, lá à frente com Patrick Kionda, camisola 5. Depois Canute, este Canute é um jogador bastante conhecido da praça futebolística africana. Depois tem Hussein Mohamed, camisola 15. O trio de arbitragem veio do Botswana, é tsunês. Tem como árbitro Johnson Bondo. O primeiro assistente é Kitso Sibanda. O segundo assistente é Mongomossi Mokani. E o quarto árbitro é Tespo Makini Gobaga. Comissário do jogo é de Moçambique, é o senhor António Chambal. Começou o jogo. Estamos a 7 minutos nos minutos iniciais desta partida. E o resultado é em branco aqui no Estádio 11 de Novembro.
que registra uma temperatura amena, uma temperatura agradável para a prática de desporto nesta tarde de domingo. O 1 de agosto tem esta responsabilidade perante este público maravilhoso que veio das mais diversas artérias e cidades e pontos da cidade de Luanda e também dos arredores da província de Luanda, mais precisamente do Bengo, que se fazem aqui presentes com tudo aquilo que faz barulho, com as cores que representam o nosso 1 de agosto, que é o preto e vermelho, com destaque para tudo aquilo que... E agora, aconteceu quando eu fazia referência, aconteceu o primeiro golo. O primeiro golo da equipa do Simba da Tanzânia. Vamos lá ver quem marcou. 1 a 0. Funcionou o marcador aqui no estádio 11 de novembro, aos 8 minutos da primeira parte. A equipa do Simba da Tanzânia inaugura o marcador, uma desatenção da nossa defensiva. Estavam ali dois dianteiros da equipa zambiana, era Hussein Mohamed e Patrick Quenda, que se desmultiplicaram bem do lado esquerdo, e estava aí então o jogador zambiano bem posicionado a fazer uma simulação à nossa defensiva e a empurrar o esférico para o fundo da baliza a guarda do Coió. Estavam decorridos 9 minutos desta primeira parte. Vamos já confirmar quem foi o autor do golo aos 8 minutos desta primeira parte aqui no estádio 11 de novembro. Já funcionou o marcador. Simba da Tanzânia 1, 1 de agosto 0. Ora, ataca a equipa do 1 de agosto, aí Bobó. Bobó despacha lá para a frente, para a direção do seu companheiro, muito forte, e a bola a sair para além da linha de cabeceira. A pontapé de baliza para a equipa zambiana. São decorridos 9 minutos desta primeira parte, agora 10 minutos. Simba da Tanzânia 1. 1 de agosto 0, 1 de agosto a perder em casa logo nos minutos iniciais. Vamos lá ver como é que o 1 de agosto vai reagir nos minutos que seguem ante esta desvantagem no marcador. Mas de qualquer modo, o público está aqui para puxar pela equipa, para empurrar a equipa para a vitória. É este o espírito que nos tem que nos rotear. Está aí o Rossi, do lado direito, em luta com o adversário e é desarmado. E depois a bola sai para além da linha lateral. Atenções viradas então aí nos estúdios para o handball. Vamos embora. Dez minutos jogado desta primeira parte. O 1 de agosto a perder diante do Simba. Primeira bola 0 aqui no estádio 11 de novembro. Vem o 1 de agosto para o ataque. Deve ser o remate de luz. Estava aí o Bito a fazer o remate de longe, mas a sair para fora. É assim que a equipa tem que jogar. É assim que a equipa tem que ir para a frente. A ponta, pé de canto. A bola havia sido jogada por um adversário, mas saiu para além da linha. Atenção, o cruzamento para a grande área. Bateu o pontapé de canto e o corte da defensiva do Simba. Vai a equipa do Simba para o ataque rapidamente aqui do lado direito. Está Oniango, 16 nas costas. Vai tentar fazer a triangulação. Atenção, corte da defensiva. Estava aí Bobó bem posicionado. Recupera a equipa do 1 de agosto. Aí todo mundo a puxar para o 1 de agosto. Dago. Dago aqui do lado esquerdo. Vira para o lado direito para a direção de Gires. É luta com o contrário. É desarmado e o árbitro não diz nada, foi tocado em falta, o árbitro prontamente interrompe aí no bico da grande área, bem no enfiamento da grande área. Vai haver livre, extremamente perigoso para a equipa da Simba. O 1 de agosto a crescer ante esta desvantagem num golo madrugador aos 8 minutos da primeira parte, neste instante. Vem então a equipa do 1 de agosto para a marcação deste pontapé livre. É extremamente perigoso este livre à entrada da grande área da baliza defendida por Manolo. Salu Manolo.
A bola foi colocada no, é colocada no local onde foi cometido a cafra, vem cá atrás. Atenção, uma grande concentração de jogadores junto à grande área de Salum Alulo. Bola na marca, vem cá atrás, atenção que se carrega de bater, cruzamento e sai o guarda-redes Salum a mandar a bola para canto, remate fortíssimo, direto, depois da marcação deste pontapé livre, a pontapé de canto para o 1 de agosto, daqui do lado esquerdo, como ataca a equipa do 1 de agosto, já batido, está aí 32 de Rochões, José Bito tentava fazer o remate e é desarmado. Atenção, vem o 1 de agosto para o ataque, não, a equipa zambiana, a equipa tanzaniana, queria dizer, a equipa tanzaniana para o ataque, e tentava ali a progressão do lado direito Yazin, e não conseguiu controlar o esférico, a bola saiu para a linha lateral, arremesso a pertencer à equipa do Simba da Tanzânia. Vem recuperando o 1 de agosto no seu meio campo, depois sobra aqui para Daco Paiso, um Paiso aqui do lado esquerdo, vai recuperando a bola, atrasa para o seu guarda-redes Coyó, Neblu não está a jogar, segundo informações que temos, porque está com alguns problemas, de qualquer modo, o Coyó é ele que está realmente a defender as nossas balizas. Vamos lá, rapazes, depois está aí Bobó recupera o esférico, manda lá para a frente para a direção do Rossi, vai subindo, tentava Giresse passar para o adversário, mas é desarmado. A equipa do Cima da Tanzânia, com uma forte compactação defensiva, mesmo ali no círculo central do terreno, a partir com sentido de organização de jogo, bem está para a frente. Vêm os tanzanianos. Aí a bola a ser jogada no meio campo. No meio campo ultrapassam os tanzanianos. Ganha aí Shotacham, depois para Assim, atrasa para o seu companheiro, é luta com o contrário, despacha lá para a frente, aí para o eixo central do terreno, luta depois com o contrário, ganha o 1 de agosto, vem o 1 de agosto rapidamente para o ataque, por intermédio de Manilson, manda para o lado direito, recuperam o 1 de agosto do lado direito, está aí, tenta a simulação e é desarmado. É desarmado, o árbitro não diz nada. Foi tocado em falta, mas de qualquer modo, o árbitro tsonês, o senhor João Suabando, manda prosseguir, não é nada. Vêm os zambianos para o ataque, ultrapassam a divisória, aí Shotacan, a mandar para o seu companheiro, é Patrick Quenda, vai passar pelo companheiro, simulação, vai entrar para a grande área. Cruzou e rasteiro, não estava ninguém, a nossa defensiva ficou completamente aborrecida, não estava ninguém ali da equipa tanzaniana para empurrar o esférico, mas de qualquer modo já passou o perigo, era a equipa zambiana, da mulher tanzaniana para o ataque, a equipa tanzaniana, nós eliminamos sim senhora a Zâmbia do Radarhaus na primeira mão, na primeira eliminatória, esta é a segunda eliminatória, estamos a jogar com a Tanzânia, com o Simba da Tanzânia, vêm os tanzanianos para o ataque, do lado direito recupera aqui o Hussein Mohamed, ganha a linha de fundo, tentou controlar o esférico, muito mal, ia mandar para além da linha final e a ponta pé de baliza para Coyó, para o 1 de agosto, 16 minutos jogados desta etapa inicial. O 1 de agosto a perder por uma bola a zero diante do Simba da Tanzânia, aqui no estádio 11 de novembro. Os estimados ouvintes estarão naturalmente a perceber este barulho ensurdecedor que se faz aqui no estádio 11 de novembro, são as claques que se mobilizaram, aquelas que vieram de todas as latitudes, de todos os pontos de Luanda, para empurrar a equipa para a vitória, e aqui eles estão com puitas, tambores, enfim, com tudo que faz barulho, que faz ruído, atenção, vêm os tanzanianos, remate de longe de Shotacan, e a bola sair muito por cima da barra da baliza à guarda de Coyó. Olha o tempo, deixa-me aqui calimbar o tempo nesta primeira parte. 0 para o 1 de agosto, 1 para o Simba da Tanzânia. O golo que aconteceu logo aos 8 minutos da primeira parte, por intermédio de Canute. É Shotacan, foi sim Shotacan que fez 1 a 0 aos 8 minutos da primeira parte, realmente pelos... O Simba, pelo Simba da Tanzânia, foi um balde de água fria quando os tanzanianos partiam para o ataque naquele momento em que
Não estava ninguém para defender, não estava ninguém para impedir aquele remate de Xhota Chan e aos 8 minutos então os tanzanianos conseguiram inaugurar o marcador logo aos primeiros minutos desta partida. Vamos lá ver como é que o nosso primeiro de agosto está a reagir, está a reagir muito bem e vai para a frente com sentido de organização de ataque para pelo menos igualar este resultado que lhe é desfavorável. Atenção, pontapé livre para a grande área, não está ninguém para a finalização. Ganha o primeiro de agosto novamente, depois os zambianos a recuperar no seu meio campo. Aí vai Onyango do lado esquerdo, deixa para Xhota Chan, vai tentar a penetração só no bico da área, recua, passo pico recuado para a equipa zambiana. O corte defensivo do 1 de agosto, sem perigo, tentava aí a recuperação, bem, mais uma vez os tanzanianos para o ataque. Onyango, Onyango para o seu companheiro, recupera depois Xhota Chan, tentava controlar o esférico, não consegue, ganha o 1 de agosto, é recuperação rápida, tem aí 17 nas costas, é na circunstância Dago, o Dago, em vez de mandar logo para a frente, atrasou-se na movimentação do esférico e aí estava então a equipa do Simba a recuperar rapidamente a bola. A recuperação é dos tanzanianos. Joga ali depois o 1 de agosto em luta com o contrário. Estava aí do lado direito Bito em luta com o contrário, a deixar que a bola saia para além da linha final e depois tentava a progressão Gigasse, lado direito, em luta e depois a perder para além da linha de cabeceira. A ponta pente, vai haver corner do lado direito, como ataca a equipa do 1 de agosto. Bola no quarto círculo, vem cá atrás tomar balanço. Uma grande concentração de jogadores. Atenção, bola movimentada para a área. E o corte da defensiva do Simba da Tanzânia. Foi tocado ali em farta, já em movimento do lado esquerdo. Tentava a progressão a equipa do Simba. E foi carregada em falta. O árbitro interrompe para dizer que há livre, ao livre contra a equipa, ao livre contra ora, estão decorridos neste momento 20 minutos jogados desta etapa inicial. O 1 de agosto a carregar mais em busca do golo da igualdade ante esta desvantagem no marcador de uma bola a zero. O golo que foi apontado aos 8 minutos por Xhota Chan da equipa da Tanzânia. Neste momento estão decorridos 20 minutos no cronómetro do 11 de novembro. A Rádio de Agosto levando para si todas as emissões no momento em que o 1 de agosto vem desenvolvendo todas as ações defensivas no sentido de pelo menos chegar à igualdade nesta etapa inicial. 1 para a equipa do Cima da Tanzânia, 0 para o 1 de agosto. Vamos embora. A equipa do 1 de agosto tentava a progressão aqui do lado esquerdo. Vem depois novamente a equipa do Simba da Tanzânia. Tentava lá o remate de longe, mas de qualquer modo a recuperação é novamente do Simba da Tanzânia. O Simba da Tanzânia tentou o remate lá para as mãos diretamente de Coyo. Coyo repõe a bola em jogo aqui do lado esquerdo. Vem a equipa do 1 de agosto para o ataque por intermédio de Dago, mas de qualquer modo perdeu o controle do esférico. É Dago a fazer o arremesso para o seu companheiro. É Cliano quem recupera, deixa depois de marca atrás, recupera Bobó, o capitão da equipa, movimenta para o lado dele para a direção de Paiso. Atenção, 1 de agosto vem para o ataque no ciclo central do terreno, rodopia por si mesmo. Está aí Rossi a recuperar o esférico. Atrasa para o seu companheiro ainda no círculo central do terreno. Depois, novamente, Dago. Dago movimenta aqui para o lado esquerdo. Está aí a tentar fazer uma simulação melondala.
cruzamento e não conseguiu passar pelo contrário, recupera o 1 de agosto, novamente aqui no seu meio campo, está aí Vago a movimentar lá para a frente, será no círculo central do terreno, recupera o 1 de agosto, é Marilson que recolhe, movimenta lá para o lado direito, para a direção de Girasse, e tentava fazer a simulação, mas já não conseguiu passar pelo seu adversário, depois ganha novamente o 1 de agosto, atenção, cruzamento para a grande área, pode fazer o cabeceamento, não estava ninguém, estava aí a tentar fazer o cabeceamento Melono, e a bola não ter efeito e a perder-se para além da linha final, a pontapé de baliza para o Simba da Tanzânia. 23 minutos jogados desta etapa inicial. O 1 de agosto a perder em casa por uma bola a zero. Golo marcado aos 8 minutos por o Shotashan da equipa da Tanzânia. Vem o 1 de agosto na recuperação, vai para o ataque. Está aí Bobó a adiantar para Nilsson. Depois movimenta lá para o lado direito novamente para Bobó. Bobó olha a posição dos companheiros, vem cá para trás. Movimenta para Venâncio, recolhe, vira aqui para o lado esquerdo para o seu companheiro. Depois tentava a progressão, a ser carregado ali em falta o jogador do 1 de agosto. É ele, o Cliano. Cliano já movimentou, movimenta para o seu meio campo. Recolhe depois Colhão, joga com Colhão, joga com o seu guarda-redes, recolhe depois Bobó. Bobó movimenta para o lado direito, para a direção de... o seu companheiro, depois recolheu novamente para Bobó. Bobó vira aqui para o lado esquerdo, onde está a jogar na circunstância Melier, que depois é recarregado em falta. É carregado em falta o jogador do Cima da Tanzânia. O árbitro assinala a falta contra a equipa do Simba da Tanzânia. Ele não se levanta, mas de qualquer modo há livre a indicação do árbitro, há livre contra a equipa do 1 de agosto. Estamos com 24 minutos jogados na primeira parte. O 1 de agosto a perder por uma bola a zero. Golo de Shotashan diante do Cima da Tanzânia. É a primeira mão da segunda e última eliminatória da Liga dos Clubes Campeões Africanos de Futebol aqui no Estádio 11 de Novembro. O estádio que registra uma assistência razoável, apesar de todo o esforço que foi feito para que efetivamente os transportes públicos tivessem sido feitos, postos à disposição para esta empreitada. Estamos com 25 minutos, vem o 1 de agosto, aí está Coelho a recuperar da sua grande área, movimenta para a direção de Venâncio, Venâncio vira aqui para o lado esquerdo, para a direção de Lago, movimentou muito para fora, muito lá para cima, não estava ninguém e as mãos foi morrer para as mãos do guarda-redes Samu Malumba da equipa do Simba da Tanzânia, mas o árbitro já havia assinalado entretanto livre contra a equipa do 1 de agosto, já marcado, recupera ali o guarda-redes Samu Malumba. Ele movimenta para os seus companheiros, para a direção de Shotashan, depois para o Niengo. O Niengo foi carregado em falta, interrompe o árbitro assinala ali mesmo, junto à linha divisória. O livre vai ser cobrado contra o 1 de agosto. O 1 de agosto tem que partir com maior sentido de organização, com maior sentido de ataque, para pelo menos igualar a partida nesta primeira parte, já que o Cima da Tanzânia está aqui com sua toda a força. De qualquer modo, é preciso ter maior sentido de organização, maior sentido tático para chegar, digamos, à igualdade. Vem o 1 de agosto, do lado direito, estava aí ao se recolher, mandando lá para a frente. Vem novamente o 1 de agosto, Dago recupera aqui do seu lado esquerdo, movimenta lá para a frente, tentava servir o companheiro, bate, entretanto, no adversário, recupera os tanzanianos. Os tanzanianos no círculo central, já no meio campo do 1 de agosto, está ao lado esquerdo, aí... Hussein Mohamed vai tentar a penetração, tenta driblar o adversário, a marcação, a defesa já se recompõe do nosso 1 de agosto. O meio campo deste Simba é de facto bastante
rápido, digamos, quando parte para o contra-ataque, e aí está, digamos, esta capacidade extraordinária da equipa do Simba em chegar rapidamente para o ataque do 1 de agosto, e esta equipa troca muito bem a bola, e é preciso ter em conta que cá atrás temos que armar uma muralha defensiva para não permitir que o Simba chegue assim com esta velocidade ao meio campo do 1 de agosto. São os tanzanianos para o ataque. Recupera ali a equipa da Tanzânia. É na circunstância Shotashan, depois para Yassin Said, tentava derivar o seu companheiro, atrasa para o guarda-redes Samu Manu. Manu recuperou, movimenta lá para o lado esquerdo. Ali. Manu recuperou na sua grande área, movimentou lá para a frente, vem os zambianos, tentava o remate no bico da área, e depois bate em Paiso, a sacudir esta pressão da equipa da Tanzânia, passo picado para a grande área, atenção, aí a chegar rapidamente a defensiva do 1 de agosto, a mandar para fora, quando a bola já havia sido socada por o seu adversário, e a pontapé de baliza, a pontapé de baliza para a equipa do 1 de agosto, parece que terminou o encontro. É verdade, terminou então o encontro de handball. Aqui uma nota importante para aqueles que nos acompanham através do Facebook. O nosso 1 de agosto é campeão, revalida o título de campeã africana de handball masculino. Traz assim o troféu para casa. Vencemos o Petro de Luanda por 29-24. Este é o resultado com que terminou então esta partida. São de parabéns às Nossas Senhoras. A partir daqui do estádio 11 de novembro, a nossa mensagem de satisfação, a nossa mensagem de alegria por esta vitória conquistada mais uma vez e que engrandece a galeria do nosso handball do 1 de agosto. Vitória dentro do Petro, lá na Tunísia, onde decorreu esta Taça da África dos clubes campeões africanos de handball. As Nossas Senhoras foram superiores e conseguiram então vencer o Petro nesta finalíssima caseira que se disputou fora de casa, exatamente ali na Tunísia. 29-24. Parabéns, 1 de agosto, de agosto força! De agosto sempre! Aqui mesmo se joga no estádio 11 de novembro, entre o 1 de agosto e o Simba da Tanzânia. O 1 de agosto a perder por uma bola a zero, golo apontado aos 8 minutos da primeira parte pelo Shotashan da equipa do Simba da Tanzânia. Vai a equipa tanzaniana para o ataque, aí está o guarda-redes Samu. Samu mandou, despachou para o lado direito, recupera depois o 1 de agosto. Está Venâncio a recuperar, joga com o seu companheiro aqui do lado direito, depois do lado esquerdo, melhor dizendo, está Paiso a recolher. Paiso despacha lá para a frente, tentava servir o seu companheiro. É na circunstância Bito, depois recupera novamente o 1 de agosto, vai subindo. O 1 de agosto já está no meio campo da equipa da Tanzânia. Do lado direito vai tentar o cruzamento dado e a bola a percorrer toda a extensão da área da baliza defendida por Samu. E a perder-se para além da linha lateral, mas já havia sido tocada. Arremessa para o 1 de agosto. Atenção, até o 1 de agosto pode fazer o remate e tentava surpreender ali o guarda-redes Samu num toque subtil. Podia ter chutado com mais força. Estava aí o nosso avançado Melono a tentar o remate, mas de qualquer modo saiu frouxo diretamente para as mãos do guarda-redes Samu da equipa do Simba da Tanzânia. Vai o 1 de agosto, Cunhou recuperando a sua grande área, movimenta de pé esquerdo lá para a frente, recupera a equipa do 1 de agosto a jogar aqui no Simba Cup, mas já havia saído o esférico para além da lateral. E arremesso manual que vai pertencer à equipa do Simba. 32 nas costas. É ele quem se prepara para efetuar o arremesso. Efetuou. Em luta com o contrário. Mas é carregado aqui do lado esquerdo
o jogador do 1 de agosto, Venâncio, e o árbitro prontamente a assinalar livre contra a equipa zambiana já abatido. Recupera Venâncio. Venâncio deixa para Dago. Dago manda mais lá para o eixo central do terreno. Recupera depois Ossi, do lado direito, em luta com o contrário, mas depois transpõe a linha lateral, arremesso já rapidamente movimentado. Recupera a equipa do 1 de agosto. Novamente ali do lado direito, como ataca a equipa do 1 de agosto. Recupera o 1 de agosto em luta com o contrário. Estava aí Caliano a recuperar o esférico, depois despacha a equipa zambiana. De qualquer maneira, vem aí a defensiva ao Crane a mandar com um pontapé fortíssimo a bola para além da linha lateral, e há, digamos, a arremesso manual, a livre, a pontapé livre, sim senhora. O árbitro já havia assinalado livre, porque foi aí isto que aconteceu na luta de bola dividida entre o adversário do Simba, já movimentado. Está aí Samu a recolher o esférico. Do lado esquerdo vem a equipa zambiana para o ataque. Os zambianos vão subindo ali do lado esquerdo. Recupera a equipa do 1 de agosto. Atenção, 1 de agosto pode ir para o ataque. Entra, entrada na grande área. Não consegue controlar o esférico ali. Estava a girar, tentava a penetração, mas de qualquer modo a não controlar bem o esférico. Vamos embora, rapaz. É preciso acreditar. Vem o 1 de agosto. Pode fazer o golo. Cruzamento. A bater no corpo de um contrário. A bater no corpo de um contrário. E a bola não ter efeito desejado. A sair de qualquer maneira. Vem a recuperação para o 1 de agosto aqui no meio campo da equipa zambiana. 17 não chegou. Está aí Dago. Aí está Dago. Vira para o lado direito para a direção de Gassi. Domínio esférico. Olha para frente. Aí tem uma concentração. Cruzamento para a grande área. Pode fazer o remate. Não está ninguém. Por que não? Muito mal a permitir a recuperação defensiva da equipa do Simba. Vêm os simbianos para o ataque. Está fora de jogo. Fora de jogo. Estava fora de jogo ali o jogador da equipa do Simba, Patrick Quenda. Estava assim na posição irregular. Levantou a bandeirola aqui deste lado, como ataca a equipa do Simba. O árbitro Johnson Bongo, ele está com o seu assistente Kitsu Sibanda e Mongomossi Maricolo. É o trio de arbitragem Edson Neres. Atenção, vem o 1 de agosto para o ataque, tentava ali o cabeceamento e é a chegar primeira defensiva do Simba, mandar a bola para fora, para além da linha de fundo, à pontapé de baliza, melhor, à pontapé de canto, para a equipa do 1 de agosto, corner do lado direito, como ataca, atenção, cruzamento, de belo efeito, batido, saltam aí a defensiva do Simba, a cortar, corta o esférico, vem o 1 de agosto rapidamente, atenção, tentava a penetração. O 1 de agosto tentou nesta jogada através de Fassi entrar para a grande área, mas não controlou bem o esférico e a permitir então que a bola se perca para além da linha de cabeceira. E a pontapé de baliza para a equipa do Simba da Tanzânia. Olha o tempo. 36 minutos jogados desta primeira parte. 1 de agosto, 0. Simba da Tanzânia, 1. O golo foi apontado aos 8 minutos por Shotashan. É verdade. É a primeira mão da segunda e última eliminatória da Liga dos Clubes Campeões Africanos de Futebol, aqui no Estádio 11 de Novembro, que registra uma casa razoável. O 1 de agosto vem para o ataque. Foi tocado ali em falta. Foi tocado ali em falta. É falta mesmo. Foi carregado, mas o árbitro assinala a falta, mas de qualquer modo, esta é uma falta dura. É uma falta para cartão, realmente. É uma falta para cartão amarelo. Esta falta de Shotashan sobre o nosso jogador do 1 de agosto. Atenção! Por que não? Epa! Mas que jogada extraordinária! Um passe picado para a grande área. Estava ali o nosso Vigas. Matou no peito, não controlou bem o esférico, podia ter feito o remate, mas de qualquer modo estava marcado apenas por um adversário e a permitir que a bola se perdesse, que fosse cortada por um seu adversário. A pontapé de canto, já batido,
Atenção, recupera o primeiro de agosto. De cabeça, pode fazer e chutou mal. Chutou mal. Chutou, tentava ali o remate de longe, sem qualquer direção para as nuvens. A bola a sair por cima da barra. Da baliza defendida por Salum Manu, da equipa do Simba. Deixa-me aproveitar aqui para dar uma pincelada no tempo e resultado. 38 minutos jogados no cronómetro do 11 de novembro. 1 de agosto, 0. Simba de Tanzânia, 1. Marcou o Xotachão aos 8 minutos da primeira parte. Vem o Simba para o ataque. Movimentação aqui para o lado direito. Tentava despachar em profundidade, servir aqui o seu companheiro. E assim, mas de qualquer modo, a bola perdeu-se para além da linha lateral. Já efetuado, vem o 1 de agosto para o ataque. Rapidamente, tem que ser mais rápido. O 1 de agosto tem que ter mais pressa, tem que ter mais velocidade, mais agressividade nos pés para conseguir chegar então a esta igualdade. E é de facto um 1 de agosto que está a perder em casa e tem que ter mais pressa, mais rapidez nos pés. Vem a equipa do 1 de agosto, bola movimentada aqui para o lado esquerdo, está aí Dago para Cliano, rapidamente faz uma simulação, tenta passar para o adversário, depois novamente Dago a movimentar lá para o lado direito, seria para a direção de Melano, mas de qualquer modo a não permitir que chegue até a grande área e recupera a equipa do 1 de agosto já aqui no seu meio campo. Mata no peito do lado direito Rossi, aí está virando para o seu companheiro, atenção, tenta a penetração, passe picado, tentou evitar o adversário, mas chegou primeiro a defensiva do Simba a evitar esta penetração perigosa da equipa do 1 de agosto. O 1 de agosto está à procura naturalmente a qualquer instante deste golo da igualdade em função da desvantagem que tem no marcador. Vem o 1 de agosto, muito bem, foi um mau passe, estava ali de água a picar aqui para o lado esquerdo, mas não estava lá ninguém, correu, não chegou atempadamente para este passe que foi demasiado adiantado para o seu colega de equipa e a sair para além da linha de cabeceira, ponta pé de baliza para Samum Banulo. 40 minutos jogados desta etapa inicial aqui no estádio 11 de novembro. Estamos com 40 minutos, estamos a 5 minutos do final do encontro, desta primeira parte, melhor dizendo, do final desta primeira parte. O 1 de agosto a perder em casa, atenção, porque não, aí estava a desatenção, mais uma vez, ante esta ofensiva da equipa do Simba da Tanzânia, bola cruzada para a grande área, a defesa adormeceu e todo mundo estava aí à espera que alguém se fizesse à bola e a perder-se depois por um toque subtil, depois de por um toque do seu adversário, prendeu-se para ali da linha de cabeceira, aponta a pé da baliza para a equipa do 1 de agosto, já cobrado. Coyo tenta aqui servir Dago. Dago recupera, atrasa para o seu meio campo, novamente para Dago, 17 nas costas, deixa depois para o seu companheiro, está a jogar ali com Cliano, depois movimenta lá para a frente, está aí a receber Bobo, o capitão da equipa, despacha rapidamente lá para a frente, atenção, pode ser perigo e antecipa-se o guarda-redes Samu, vai a equipa da Tanzânia a recuperar da sua grande área sem qualquer perigo, não tem pressa, vai até ali a limite da sua grande área, movimenta de pé comprido, movimentou lá para a frente para a direção de Yassin Zessa, depois para o Hussein Mohan, luta com o adversário, leva melhor a equipa do 1 de agosto, arremesso manual já efetuado, arremesso para Coyó. Coyo deixa aqui para o seu lado esquerdo, onde está a recuperar o capitola 16, Cliano. Cliano movimenta lá para a frente, vai servir o seu companheiro, não leva, não consegue passar pelo seu adversário, toca depois o corte da defensiva do Simba. A bola sair para além da linha lateral, arremesso já movimentado. Venâncio recolhe o seu meio campo, ultrapassa agora a divisória, movimenta lá para a frente, para a direção de Dago.
Diago não consegue controlar o esférico. Ganham os tanzanianos. Atenção, vem lá para o lado esquerdo. Tenta passar ali onde está o camisola de Bito. É Bito em luta com o contrário. Recupera-se. É Rossi. É Rossi, senhora. É Rossi que em luta com o contrário. Levou melhor. É carregada em falta. E há livre contra a equipa do Simba. O Simba da Tanzânia. Bem no meio-campo da equipa do 1 de agosto. Está aí o capitão da equipa, Bobo, a colocar a bola na marca, a mandar todo mundo para frente. Vem Coyó. Ele é quem se encarrega para a marcação deste pontapé livre. É preciso ter pressa, é preciso correr. Atenção ao tempo, estamos a perder por uma bola a zero. E estamos a jogar em casa. Vamos embora. Coyó movimenta para o meio-campo contrário. Dulto e dois jogadores depois recuperam a equipa do Simba. Está aí o Ocrão em luta com o jogador 1 de agosto, mas foi derrubado em falta. Diz que Girasse, era Girasse a ser admoestado, então foi, carregou ali o adversário em falta e o árbitro prontamente a assinalar livre contra a equipa do 1 de agosto. A equipa zambiana não tem praça, coloca o esférico no local onde foi cometida a falta. Vem cá atrás e Inonga Baka movimentou para Irão Said, movimenta depois em profundidade, tentava ser o companheiro de cabeça, Bobó no circo central, movimenta para o circo central, o árbitro diz que a falta foi carregada prontamente. Ah, a falta, sim senhora, a falta foi cometida precisamente ali no circo central contra a equipa do Simba da Tanzânia. Ganha depois ali Dago. Dago deixa para o seu companheiro, recua, recupera, 4 nas costas, é o nosso capitão da equipa, Bobó, movimenta lá para o lado, depois de Rossi, toque subtil para o lado direito, atenção, tenta a penetração para o primeiro negócio, faz, tenta driblar, deve passar para o adversário, faz muitas fifias, cruzamento para a grande área, e aí não estava ninguém para a complementariedade, para complementar este cruzamento do 1 de agosto. Bonito, depois vem o Simba, atenção, contra-ataque rápido da equipa tanzaniana, o árbitro não diz nada, foi aí derrubado Danha, depois Dago, 17 nas costas, pode ir, tem ainda a possibilidade do nosso 1 de agosto chegar para o ataque, porque aí havia era o Bito que estava ali com a bola daquele lado direito, mas depois foi derrubado e o árbitro assinala livre, vai ser livre contra a equipa da Tanzânia, a equipa do Simba da Tanzânia. Estamos com 45 minutos, mais um minuto de tempo adicional que foi dado então para esta primeira parte. O 1 de agosto está a perder por uma bola a zero, o gol foi apontado por Shotashan aos 8 minutos da primeira parte. É preciso agora ir atrás do prejuízo. Falta nada mais nada menos que um minuto para terminar o encontro. Há livre perigoso, vai ser cobrado ali do lado direito, como ataca a equipa do 1 de agosto. Há uma grande concentração de jogadores junto à baliza de Samu. Bola batida, atenção! E não sai o guarda-redes a mandar para fora. A mandar para fora, finalmente este livre foi muito bem batido, com um belo efeito, só não teve a finalização desejada e não pôde ter essa possibilidade do nosso 1 de agosto, bem nesta ponta final da primeira parte, chegar à igualdade. E aí terminou o árbitro Joshua Bando, sem pelo nem grave, olhou para o cronómetro, 46 minutos jogados e manda todo mundo para os balneários. Terminou a primeira parte 1-0. Vence a equipa do Simba da Tanzânia ao 1 de agosto. 1-0. Esta é a notícia que está a ser dada aqui pela amplificação do estádio 11 de novembro. Vai Manilson, nessa segunda parte, de entra Benafa número 10. Segunda parte do jogo, convidamos a repetir. Pode já, pronto já. Pronto, começar a segunda parte. E juntos, continuamos a puxar pelo 1 de agosto, nesta segunda parte.
tenho a certeza absoluta que os nossos atletas tudo vão fazer para brilhar. Negócio força, negócio sempre. É de facto isso, Bravo da Silva, e rapidamente que todos nós pretendemos, e toda esta massa que é super completo aqui o estádio, o 11 de novembro, pelo menos aqueles que enchem esta bancada principal e que vieram puxar pela equipa do 1 de agosto. Substituição, alteração no conjunto do 1 de agosto. Saiu Manilson com a camisola 6 aí no meio campo e entra o camisola 10 Benarfa nesta segunda parte que já começou sensivelmente um minuto aqui no estádio 11 de novembro. A Rádio de Agosto leva até todas as emoções deste jogo. O 1 de agosto a perder em casa diante do Cima da Tanzânia por 1-0. O golo foi marcado aos 8 minutos da primeira parte por Shotashin. É a primeira mão da segunda e última eliminatória da Liga dos Clubes Campeões Africanos de Futebol. A segunda mão realiza-se na Tanzânia, Dar es Salaam. Dentro de mais alguns dias, recupera o 1 de agosto. Do lado esquerdo, como ataca esta equipa, está ali Pais a movimentar lá para a frente, a tentar servir um companheiro, em luta com o contrário, lá à frente, ganha melhor os simbianos. A equipa da Tanzânia recupera do lado direito e assim Said tentava servir aqui o seu companheiro, em luta com o defesa do 1 de agosto, na circunstância Paiso é cortar para além da lateral, foi carregado, mas de qualquer modo o árbitro diz que houve falta contra a equipa do Simba. Bola já marcada, livre marcado contra a equipa do Simba, recupera a equipa do o Simba no seu meio campo, a bola enfiada depois lá para o círculo central do terreno. A movimentação para o 1 de agosto estava aí 12 nas costas, era Keliano ali do contrário, foi carregado em falta, o árbitro prontamente a assinalar livre contra a equipa do... É livre contra quem? É livre contra o 1 de agosto, realmente é livre contra a equipa do Simba, exatamente, é livre, o livre é contra a equipa do Simba. Bola já movimentada no círculo central do terreno, vem o 1 de agosto aqui do lado direito, está aí Nalone tentar recuperar o esférico, depois recupera aqui do lado direito Dago, em luta com o contrário, corte a não permitir que a bola tenha a progressão desejada, tentava ali servir o camisola 17 Dago do lado direito, mas de qualquer modo não chegou a tempo Melombo e a bola sair para além da linha final. A ponta pé de baliza para os tanzanianos. Bola na marca é Samun, guarda-redes Samun, quem se prepara para movimentar. É preciso ter atenção também que tem que haver mais pressa, mais velocidade, porque estamos a perder realmente por uma bola a zero. E é preciso acreditar, vamos embora. É preciso acreditar e esta amálgama de sócios, adeptos, simpatizantes e amigos do 1 de agosto que vieram de todos os pontos de Luanda podem realmente dizer que é preciso acreditar e puxar pela equipa. Os batuques, atenção, agitem, agitem. O público pede mais. Vem a equipa tanzaniana para o ataque. Tentava ali a progressão. Do lado esquerdo estava a Giasse a tentar lutar com o seu adversário, a não conseguir. Recuperam depois a equipa do Simba. Bola picada, saltam ali dois jogadores. Depois está aqui Dago em progressão, a ser tocado. O árbitro não diz nada, recupera rapidamente a equipa da Tanzânia. A equipa da Tanzânia tem sido mais veloz, é de facto extraordinária e rápida a forma como a equipa do Simba parte para contra-ataque. Está aí Dago, atenção, 17 nas costas, é tocado. É tocado a entrada da área, 17 nas costas Dago, foi tocado exatamente, mas o árbitro não assinala, não diz nada.
Havia aí um livre para ser marcado mesmo na entrada da área de Samu, o guarda-redes da Tanzânia. Vem o 1 de agosto para o ataque. 12 nas costas, 27 nas costas, aqui do lado direito. Depois vira para o lado esquerdo. Ganha a equipa do 1 de agosto, Rossi. Atenção, pode fazer cruzamento. Não toca nem sequer da bola para essa defensiva tanzaniana a mandar o esférico lá para a frente. Já estava em posição de fora de jogo. O árbitro, o Banderola, do lado direito, como ataca a equipa do cima da Tanzânia, a levantar a Banderola e a dizer que há, de facto, fora de jogo, offside para a equipa da Tanzânia. Vem o 1 de agosto, aqui a bola ser jogada aqui do lado direito da Tanzânia. E dá a mandar para o esférico lá para a grande área. E o corte para a equipa do 1 de agosto. Novamente arremessa para terceiro, o 1 de agosto. Rossi nas costas, que se carrega. 27, movimento para a grande área. O árbitro interrompe para dizer que... Interrompe Gires para dizer que a bola foi realmente tocada. Mas vamos, e há pontapé livre a pertencer à equipa do Simba da Tanzânia. 51 minutos jogados desta etapa complementar. 1 de agosto a perder aqui em casa diante do Simba por uma bola a zero. Vamos embora, rapaz, é preciso acreditar. Vem a equipa do 1 de agosto para o ataque do lado esquerdo. É movimentada. A servir ali o Rossi. Ele corre todo o lado do corredor esquerdo. Está na sua ala esquerda. Tentava o cruzamento e a ser desarmado. A entrada da área. Ganha a equipa do Simba. Bola picada aqui para o lado esquerdo. Sai, Coyo. Antecipa-se na sua grande área e agarra. Sem qualquer problemas. Movimenta para Bobó. Ele é o capitão da equipa a despachar rapidamente lá para a frente. Saltam aí os tanzanianos. Bola para o ar. Toque depois de para Cliano e estava aí a receber Cliano, a não conseguir controlar bem o esférico. Ganham depois os tanzanianos. Triangulação perfeita aqui do lado esquerdo. Estava aí Chotação a entregar para o Niango, depois para Diri. Diri tentava servir o seu companheiro. Mal recupera o 1 de agosto no seu meio-campo. Verâncio manda ali para o lado esquerdo, onde está a receber Bito. Vai subindo para o seu companheiro no círculo central do terreno. Vem o 1 de agosto. É preciso assim partir com mais sentido de organização. Rapidamente veio o 1 de agosto para contra-ataque. Passou por ele. Atenção. Não chuta. Atenção. Pode fazer o golo. Para a figura. Deixa-me muito mal. Fez um trabalho extraordinário. Fez um bom trabalho. Bito aqui. Deste lado direito. Fintou. Passou por um. Evitou o segundo. E depois, na hora do remate, mandou a bola diretamente para as mãos do guarda-redes Samu Manula, da equipa do Simba da Tanzânia. É assim que se joga, é assim que se vai para a frente. É preciso mais entrega, mais determinação. Os nossos tropas têm que ir para a frente, principalmente neste 9 de outubro, este domingo, que é o dia das Forças Armadas, e o 1 de agosto, como clube central das Forças Armadas, bem merece dar essa prenda a todos aqueles que estão nas mais diversas frentes e nas mais diversas unidades e quartéis, aqueles que amam o 1 de agosto neste dia especial dedicado às Forças Armadas Angolanas. Vamos embora, rapazes. É, a pátria aos seus filhos não implora, mas ordena. Vem o 1 de agosto, dava aí a progressão lá mais do lado direito. Depois ganha a equipa dos tanzanianos. O cima da Tanzânia vem para o ataque do lado direito. Está aí, chota chão para assim sair. Não consegue passar pelo adversário. Rapidamente para o 1 de agosto, atenção, bola trocada. Não sei meio campo. Atrasa no círculo central do terreno. Recupera a equipa do 1 de agosto. Está aqui, 27 nas costas. E ele. Ele dá gol, 17 nas costas, é recuperando depois para Rossi. Rossi recupera, é travado e é derrubado em falta. Falta realmente. Este é falta para cartão amarelo. É falta para cartão amarelo. Foi tocado ali Rossi, aqui do lado direito, como ataca a equipa do 1 de agosto. O árbitro, sim senhor, assinala
livre contra a equipa do Cima da Transária. Olha o tempo, 54 minutos jogados desta etapa complementar. Primeiro Agosto 0, Cima da Transária 1, marcou Xota Xan. Aos 8 minutos da primeira parte, é livre, perigosíssimo, ainda muito longe, é mesmo um fiamento da grande área. Atenção, bola batida para a grande área, sai para as mãos diretas do guarda-redes Samun. Manolo agarra com segurança a encaixar o esférico, rapidamente repõe o esférico em jogo aqui do lado esquerdo, recupera a equipa do Simba. O Sain deixa para o Niengo não controla o esférico, recupera depois o primeiro de agosto no seu meio campo. Aí está Dago a recuperar o esférico, depois vira para o lado esquerdo para a direção de Bito, vai subindo, atrasa, passa agora a divisória a lançar rapidamente os seus companheiros para o ataque, cruzamento frouxo diretamente para as mãos de Samu, o guarda-redes que veio da Tanzânia, o guarda-redes do Simba da Tanzânia. 55 minutos no cronómetro da Rádio de Agosto aqui no 11 de Novembro. 1 de Agosto 0, Simba da Tanzânia 1, marcou Xota Xan. Vem o 1 de Agosto, recupera ali Coyó vem até a linha limite, movimenta o pé esquerdo para lá para a frente, recuperam novamente a equipa da Tanzânia. Atenção, a progressão é da equipa do Simba, pode ser perigoso, remate rasteiro a sair muito por longe da barra, muito longe da barra defendida por Coyó rapidamente repõe a bola em jogo, o movimento lá para a frente seria para a direção de Dago, mas não conseguiu controlar o esférico, ganha novamente a equipa do Simba, tentava organizar o jogo aqui no seu meio campo, mas de qualquer modo a despachar lá para a frente, não estava ninguém, sobra para Coyó movimenta para o lado esquerdo para a direção de Venâncio, ele recupera o esférico, vira lá mais para a frente, adianta para o seu meio campo, vai tentar ultrapassar a divisória, aí Bito depois corre vai lutar com o seu adversário, não consegue passar por dois, é desarmado a entrada da área, mas de qualquer modo recuperam aí os tanzanianos. Vêm os tanzanianos jogando semi campo rapidamente, tentava um toque de calcanhar para o seu companheiro, não conseguiu controlar o esférico e é derrubado ali em falta o jogador do 1 de Agosto, era Dago, que tentava progressão, mas foi tocado em falta, é livre, já marcado, a movimentar para o lado direito, aqui para lá para a frente, em luta com o contrário, saltam em dois jogadores, recuperam os tanzanianos, Simba, e assim Said, movimentou lá para a frente, para a direção de Didiri, tentava controlar o esférico, mas chegou primeiro a nossa defensiva, atrasar para Cunhou, que rapidamente repõe a bola em jogo, aqui do lado direito, recebe Bobó, novamente para Coyó, Coyó também joga, seis da sua linha limite da grande área, movimento de pé esquerdo para lá para a frente, tentava servir aqui o seu companheiro de camisa de cabeceamento e chegou primeiro o guarda-redes da equipa da Tanzânia, o Simba da Tanzânia, que vence aqui no estádio 11 de Novembro, 1 de Agosto, por uma bola a zero. É o jogo da primeira mão da segunda e última eliminatória da Liga dos Clubes Campeões Africanos de Futebol. O 1 de Agosto tem que ganhar este jogo, tem que pelo menos ter um resultado tranquilizador que lhe permite. Atenção, vem a equipa da Tanzânia, estava aí Simba, mas que coisa, mas que brincadeira é essa aí, a entrada na área de Coyó. É preciso ter mais força, mais determinação, é preciso comer a relva, como se diz, como dizem os nossos ouvintes, é preciso jogar com garra, não é preciso ter medo do adversário. Vamos embora, do lado esquerdo, Rossi recupera o esférico, no seu meio campo, no campo contrário, faz uma simulação, outra ainda, depois vai despachar lá para a frente, boa triangulação ali do lado esquerdo, na sua ala esquerda, na ala esquerda, aquele corredor esquerdo está muito bonito, a atenção, recupera meio no centro do terreno, Bobó vai subindo, picou, passo picado, já estava em posição irregular, mas recupera, pronto, remate forte, atenção, e a ser traído aí o guarda-redes do Simba da Tanzânia, com este
remate fortíssimo à entrada da área de Melono. Ele rematou fortíssimo, mas a bola a ser tocada ainda por um contrário era na circunstância Inonga a tocar no esférico e a provocar este pontapé de canto que vai ser batido do lado esquerdo, como ataca a equipa de primeira. Este é corner, vai batido lá para a área, atenção, não está ninguém para o cabeceamento e corta a equipa do Simba, que parte para o contra-ataque. Atenção, bola recuperada no meio campo, está aí Dri, e depois para Okra. Okra tentava recuperar o esférico, mexe aqui para o lado esquerdo, movimenta aqui para o lado esquerdo, como deixam os tanzanianos. Depois vem a equipa do Simba a movimentar ali o Jotação, e depois deixa para o Hussein Mohamed a movimentar lá para o lado direito, não consegue passar por seu adversário, recupera a equipa do 1 de Agosto, pode vir rapidamente para o ataque, muito bem armada aqui a defensiva do Simba, a cortar Diri para além da lateral, e há arremesso já movimentado, passe picado agora aqui para o lado direito, como ataca a equipa do 1 de Agosto. É o 1 de Agosto quem parte para o contra-ataque, aqui do lado direito, ganha camisola 32, vai servir para Dago. Ele está aí, faz uma simulação, entrou, penetrou, pode fazer o remate, não está ninguém, golo, não faz o golo, ai que ai, podia fazer o golo, pá, ai que sofrimento, o passe devia ter um bocadinho mais de força, era o golo, se não é tocada, se a bola não fosse tocada, seria a morte do artista, seria o golo do empate, e seria uma jogada extraordinária aqui de Dago com essa penetração na grande área. É de facto extraordinário, estonteante a forma como o 1 de Agosto parte agora nestes minutos que marcam, digamos, o início desta segunda parte, com o 1-0 a lhe ser desfavorável. O 1 de Agosto vai procurando, naturalmente, com uma maior organização ofensiva e tática, melhor organização de jogo, para chegar ao empate. Vamos lá ver, é preciso acreditar, sim senhora, os nossos rapazes estão determinados, vamos embora, atenção, é o novo ataque da equipa do Simba. Bom, e é golo da Simba. Golo do Simba da Tanzânia, um passe, uma jogada rápida que perdeu aqui de trás para a frente, com um cruzamento lá para o lado direito, e os tanzanianos chegam assim ao 2-0. Foram de facto velozes, a nossa defensiva permitiu esta penetração que os zambianos penetrassem com esta jogada rápida de contra-ataque para a nossa defensiva e a fazer então o 2-0. Estavam decorridos quase que 63 minutos de jogo desta etapa complementar, e o 1 de Agosto a complicar mais uma vez a sua situação aqui no Estádio em Novembro. Assim torna-se um bocadinho mais difícil a consentir dois golos, um aos 8 minutos e o segundo aos 62 minutos, sensivelmente, desta segunda parte. 2-0 aqui no estádio 11 de Novembro. Foi um balde de água fria. O golo foi apontado por Patrick Quenda, ele que apareceu ali isolado daquele lado, sem marcação nenhuma, e a fazer então o 2-0 aos 62 minutos desta partida, desta segunda parte. 1 de Agosto 0, Simba da Tanzânia 2. Vamos embora, mas nada está perdido. Simba da Tanzânia, isto sim senhora, o Simba da Tanzânia. A marcar mais um golo, então 2-0. É verdade, está aqui a situação bastante complicada aqui
e no estádio 11 de novembro. Vamos embora, mas nada está perdido. Futebol é mesmo assim, é preciso acreditar, mas ainda há hipóteses para nós acreditarmos e irmos então para a frente e pelo menos marcar neste espaço de tempo que nos resta dois golos e fazer assim a igualdade. Vamos lá acreditar. Futebol é assim mesmo. A livre vai ser cobrado aqui do lado direito, como ataca bem próximo do círculo central do terreno, como ataca o 1 de agosto. Já batido, vem os Agostinos ali do lado esquerdo. Está com a bola o Belono, movimenta lá para a frente. Depois recupera mais uma vez os tanzanianos. Os tanzanianos tentavam progressão, foi tocado ali no pé, na coxa, no calcanhar daqueles, queria dizer. O jogador zambiano está estatelado no terreno. O árbitro interrompe para a marcação de falta. De qualquer modo, é livre. Vai ser cobrado contra a equipa do 1 de agosto. O 1 de agosto, quando estava no seu ascendente, precisamente nesta segunda parte, quando podia ter feito a igualdade, teve muitas e muitas oportunidades para fazer a igualdade. Não marcou e, como se diz na gíria, quem não marca sofre. E está aí o resultado então do nosso 1 de agosto a consentir mais um golo. 2-0, vamos lá ver, mas é de facto muito difícil, mas é preciso acreditar, dar a volta a este resultado. Nos minutos que nos restam, 66 minutos jogados desta etapa complementar, 1 de agosto a perder por 2-0, vai haver substituição. Vai haver substituição no 1 de agosto. Está aí o camisola 11, Kushishima. Substituição. É Kushishima quem vai entrar. Vai entrar para o lugar de quem? Kushishima vai entrar para o lugar de quem? Vai lá para o lugar de Girasse, exatamente. Vai entrar para o lugar de Girasse, possivelmente. Kushishima. O Kushishima, que veio de Carlos Porto, se prepara para entrar para a equipa do 1 de agosto. Atenção, vai a nossa equipa do 1 de agosto para o ataque do lado esquerdo. Recupera o nosso 1 de agosto, lançamento lateral, lá, arremesso lateral que vai ser feito ali do lado direito. Já movimentado, pode fazer o gol, rematou, mas que remate, então não é para a baliza. O remate tinha que ser feito para a baliza. Ele tinha a hipótese de chutar a bola, porque é que mandou para o ar? Era para a baliza. Era para a baliza aquele remate. Ele estava lá, sem qualquer preparação, mandou o esférico para o ar. Recupera o 1 de agosto aqui. Vamos embora, rapazes, 67 minutos jogados desta etapa complementar. Vai o 1 de agosto para o ataque. Atenção, remate de longe. Era ali o remate de Melono, mas a bola sair muito por cima da barra. Da baliza defendida por Samu Manu. Sai Girasse. Substituição no 1 de agosto. Sai Girasse nesta segunda parte com camisola 14. Depois entra para o seu lugar camisola 11. Kushishima. Ele que veio do Cabo Escorpo do Palanca. Este jogador que veio do Cabo Escorpo de Palanca, vamos lá ver se ele vem dar uma outra alimentação, uma outra força anímica ao nosso ataque, a nossa linha atacante. Saiu o Girasse, então entrou com o Kushishima, camisola 11, vai o 1 de agosto, é preciso acreditar. Vamos embora. Com 68 minutos jogados da primeira parte, vem o 1 de agosto atrás aqui para Coió. Estava ali a jogar do lado esquerdo, Brito. Atrasou muito de longe. Recupera a equipa da Tanzânia. Atenção, pode ser perigoso. Não está ninguém. Já estava fora de jogo, não é? Já estava fora de jogo. O árbitro, o Banderola, do lado lá, o senhor
Mongomossi Maracuzzi levantou a banderola e assinalaram offside, fora de jogo, já batido. Vem o 1 de agosto. O 1 de agosto recupera no seu meio campo. Está Bobó. Vamos rapidamente, rapazes. É preciso acreditar. Ainda falta muito tempo para terminar o encontro. Vai o 1 de agosto lá para frente. O torneio divisória movimentado e picado lá para frente. Não estava ninguém. Chega primeiro o guarda-redes Samu Manulo da equipa do Cima da Tanzânia. Não tem pressa. Recupera o esférico na sua grande área, vem até a sua linha limite para que possa movimentar. Ele manda todo mundo para frente, queima tempo, depois coloca o esférico na relva, partiu de pé direito, movimentou e o corte da equipa do 1 de agosto. Corta os D'Agostinos, recuperam os D'Agostinos aí e luta com o contrário, e recupera o 1 de agosto lá para trás, a movimentar lá para frente, depois recupera novamente a equipa do 1 de agosto, vai subindo, aí está Dago. O Dago caiu, não conseguiu controlar o esférico, caiu e não conseguiu controlar o esférico, então recuperam os tanzanianos. Os tanzanianos vão jogando aqui no seu meio campo. Samu movimenta de pé esquerdo lá para a frente, recupera depois Bobó no seu meio campo, movimenta cá para o lado direito para a direção de Kiliano. Galeano tentava servir o seu companheiro e o árbitro apita para dizer que estava fora de jogo. Estava exatamente fora de jogo. Estava fora de jogo, offside. Há substituição também na equipa da Zâmbia. A alteração no conjunto zambiano. Sai Kigo, 38. E entra com o número 22, John Boko. John Boko entrou para o lugar de Cibo. John Boko é a alteração nesta segunda parte. A recuperação depois do 1 de agosto na sua grande área. Movimenta aqui o camisola 27, Rossi. Rossi para Bobó. Despacha lá para frente, saltam ainda os jogadores e ganham os zambianos, melhor, ganham os tanzanianos. Os tanzanianos estão com uma velocidade terrível, não permitir ali que o 1 de agosto se chegue à grande área, mas de qualquer modo é preciso dizer que o nosso 1 de agosto tem que ter mais rapidez, mais velocidade e permitir que este sentido de organização chegar à baliza de Samu, ao meio campo do 1 de agosto. Atenção, cruzamento, está lá, porque é que não chuta de primeira? Chutou e golo! Oh! O que é que o Banderola vai dizer, meu Deus? Era golo, não é, estava fora de jogo. Quem é que estava fora de jogo ali? O Melono da ala já estava em posição irregular, exatamente. Estava em posição irregular, estava em posição de offside, mas deu-nos a nítida sensação de que tudo estava pronto. Seria o golo que poderia acalentar alguma esperança de chegar realmente a este 2 a 0 que nos é, digamos, desfavorável. Mas não foi assim, não foi desta. Vamos lá ver se é preciso acreditar. Estamos com 73 minutos. Olha o tempo. O tempo vai passando, o tempo vai correndo aqui no estádio 11 de novembro. Vem a equipa do Simba, Jota Chan tentava servir e assim depois não recupera. Vem a equipa do 1 de agosto para o ataque. Atenção, chegam primeiro os tanzanianos, jogado longe. Recupera Diri para Samu leva para o seu companheiro e Yazin Said movimenta lá para frente, comprido, recupera o 1 de agosto e o árbitro interrompe. Já estava em posição, não, vai haver substituição, vai haver novamente substituição no 1 de agosto com 1:30, Ansumani e Bito. Saiu o Bito, 30, sai. 32, sai Bito. Número 30, Mani Hassi. Com o número 30, Sumani, é que entra. Sim, senhora.
Ansu Mani entrou para o lugar do Mito, substituição já operada nesta segunda parte. O 1 de agosto, o Felipe Zanza quer naturalmente dar outra consistência ao seu meio campo, trabalhar mais, é verdade. A pontapé de canto vai ser cobrado aqui do lado direito, como ataca a equipa do 1 de agosto. Está ele, Caliano, 16 na costa, nas costas, movimentou, bateu o canto, mas corta aí a defensiva do cima da Tanzânia. A recuperar e depois a equipa do 1 de agosto é rasteirado. O árbitro interrompe a livre contra a equipa do Simba, já batido rapidamente. É preciso ir com maior rapidez, mais velocidade, mais entrega. Ranham depois a equipa do Simba. Atenção, contra-ataque. 2-1, bola picada. Atenção, é perigoso. Ele chuta, evita e atenção. E é golo, é golo. É golo, é experiência, é a experiência destes jogadores tanzanianos. Eles partiram rápido. É golo da Tanzânia, do cima da Tanzânia. Um balde de água fria, um balde de água fria é extraordinário, porque marca cima da Tanzânia, fazer o 3-0 aqui em casa do 1 de agosto. E praticamente então, pelo andar do tempo, as coisas estão praticamente definidas. Mais uma vez, o golo foi marcado por... vamos confirmar quem foi o autor daquele golo do Simba da Tanzânia, fazer o 3-0. Foi aos 74 minutos. Aos 74 minutos, o Simba da Tanzânia e leva assim para 3-0. Aqui em casa vai ser difícil depois, então, na primeira mão, termos o volte-face. O volte-face deste resultado 3-0. É Diri. É penalti, sim senhora. Tentava ali a progressão, ele tocou. O Diri foi o autor do golo aos 74, 75 minutos. 3-0. Há penalti, sim senhora. E tentava ali o cruzamento, portanto ele toca com a mão. E o árbitro prontamente a assinalar a marca da grande penalidade. Quem se prepara para a marcação deste penalti? Dago, quem se prepara para marcar este penalti? É 17 nas costas. Samu, é Dago. Quem se prepara para marcar esta grande penalidade contra a equipa do cima da Tanzânia? Aos 77 minutos, vamos lá reduzir esta desvantagem no marcador. Dago, o árbitro ainda não autorizou. Bola na marca dos 11 metros. Aí está ele. Vai partir... prosférico, com determinação, atenção, atirou e golo. Gol! É do Pri! É golo! É golo! É golo! É golo! Dá gol de penalti, a reduzir para 1-3, aqui no estádio 11 de novembro. O 1 de agosto a marcar o primeiro encontro, o primeiro golo desta partida por penalti, através da marcação de uma grande penalidade. Dá gol a fazer o 3-1. Vem o 1 de agosto, estamos com 78 minutos jogados aqui no estádio 11 de novembro. É o estádio 11 de novembro que registra uma boa assistência, principalmente na bancada principal, na bancada central, onde aqui estamos localizados. Vieram muitas pessoas, muitos simpatizantes, adeptos, sócios do 1 de agosto para este apoio necessário. Aí está Bobó a fazer o corte necessário, tentava ali a progressão da equipa do cima da Tanzânia. O Bobó é experiente, é um jogador extraordinário. Ele sabe fazer os cortes, tem experiência. Atenção, vem depois o 1 de agosto. Tentava por ataque, mas o árbitro diz que o arremesso manual foi tem que ser efetuado um pouco mais atrás, exatamente no local
onde a bola saiu. Este árbitro do Botswana, o senhor Kitso Sibanda. Arremesso manual já efetuado. Vem o 1 de agosto, lado esquerdo, vai depois para Rossi. Este rapaz é veloz, ultrapassa a divisória. Vem o 1 de agosto rapidamente. Ainda há tempo para muitas coisas. Se marcarmos mais um e depois acreditar, vamos embora. O desporto é assim mesmo. Corta defensiva do Simba. Tentava a progressão ali do lado esquerdo. Recupera novamente Rossi. A luta com o contrário. Não leva melhor. Leva melhor Rossi. Foi tocado. Foi tocado. Rossi. O Ossi foi derrubado, mas ele também respondeu de forma contundente e a dar o cartão amarelo para os dois. Cartão amarelo para os dois por esta atitude antidesportiva, de qualquer modo, mas bola na marca, é livre contra a equipa do Simba, já movimentado. Dá gol, autor do golo, do penalti, tentava servir aqui o seu companheiro e a bola sair para além da linha lateral, rapidamente, novamente Dago, faz o arremesso, aí a servir depois o capitão da equipa, é Bobó, que recupera o ciclo central do terreno, movimento para Rossi, atenção, pode fazer o cruzamento, boa triangulação ali, é luta com o contrário, recupera o Simba recupera, está aí... jogador Xotachan, depois o Niengo perde o esférico para o 1 de agosto, vem o 1 de agosto para o ataque, bola picada, atenção, pode fazer o golo, para que não toca, golo, para que, meu Deus, ai que falhanço, o Ben Arfa tinha tudo para fazer o golo neste passo prolongado de Bobó, ele tinha o toque e a baliza completamente escancarada. Tinha a baliza completamente escancarada, era só empurrar o esférico. Ben Arfa falha, um falhaço autêntico, pontapé de canto, atenção, e novamente o 1 de agosto, tentava o remate muito mal, e saiu para fora, para a linha de cabeceira e a pontapé de baliza. Para a equipa do Simba da Tanzânia, 81 minutos e mais 30 segundos, estamos a 9 minutos sensivelmente dos 90 para o apito final do árbitro. Temos mais 9 minutos para acreditar no nosso 1 de agosto, 3-1. Dago marcou de penalti aos 76 minutos, melhor dizendo, foi ele que fez o golo de penalti nesta segunda parte para reduzir então esta desvantagem por 3-1. O cartão amarelo dado ao Venâncio, realmente, aí por uma jogada que nós não compreendemos também. Está, digamos, a ficar complicado este jogo. O árbitro também vem mostrando cartões amarelos sem necessidade. De qualquer modo, vem o 1 de agosto, vem para a frente. 1 de agosto, para aqui, para o lado direito, vem o camisola Dago. Dago vai subindo, passa para um adversário, evita o primeiro, segundo. Atenção, vai tentar a penetração, não consegue. Recupera a equipa do Simba. Aqui do lado esquerdo vai subindo, vem novamente o Simba pelo ataque. E na circunstância, o Hussein Mohamed passa para um adversário. Movimenta lá para o lado direito, para o seu companheiro. Está a recuperar Yassin Said. Novamente para... Konaté, depois deixa para Patrick Penda. Vem o Simba aí no meio campo do 1 de agosto, atrás aqui de longe Diri, o guarda-redes Samun vai movimentar aqui para o lado esquerdo, ultrapassa a divisória, o Simba tentava a progressão aqui, depois apareceu primeiro o Bobó foi, tentava servir o companheiro e então foi carregado ali em falta o jogador do 1 de agosto, o árbitro prontamente assinalar livre, um cartão amarelo mostrado ao jogador do Simba da Tanzânia. Do lado esquerdo está o Ossi em progressão, tentava servir o companheiro, foi tocado no bico da área, estava aí o nosso...
o jogador a tentar penetrar na grande área, mas foi tocado em falta, mas o árbitro fez vista grossa, não assinalou nenhum livre e deixou seguir a pontapé de baliza para a equipa do Simba. O Simba está com a bola toda neste momento e a ganhar também aqui o 1 de agosto em casa para esta primeira mão da segunda e última eliminatória da Liga dos Clubes Campeões da África de futebol. Há, digamos assim, esta tendência, estes árbitros parece que estão nesta ponta final a ter uma tendência para prejudicar o 1 de agosto. A arremesso manual vai ser cobrado do lado direito, como ataca a equipa do Simba da Tanzânia. Já movimentado, vem a equipa do Simba. O Simba por intermédio de Shotashan, depois de Oniengo. Oniengo recupera, tenta servir ali o seu companheiro. Recuperam os tanzanianos. Atenção, vem a equipa do Simba. E agora, ser carregado, ser tocado ali no calcanhar daqueles. Um jogador do Simba e o árbitro interrompe para dizer que é livre. Há falta contra o 1 de agosto. 85 minutos jogados desta etapa complementar. 1 de agosto, 1. Simba da Tanzânia, 3. No 11 de novembro, mas de qualquer modo, este público que veio de todos os pontos de Luanda está aqui com os seus batuques, com as vuvuzelas, com as cores que representam a nossa equipa do 1 de agosto, está aqui presente em massa, não desiste, o público não arreda pé aqui do 11 de novembro, continua a apoiar, continua a gritar e a impulsionar a equipa para a frente. Vamos embora. A jogada está a ser feita ali do lado esquerdo, tentava servir ali o Rossi, mas a bola depois é cortada por um defesa da equipa do Simba. Arremesso manual vai pertencer à equipa do 1 de agosto. Estamos a entrar para os minutos finais desta partida. Vai o 1 de agosto, atenção, do lado esquerdo. Tentou aí o cruzamento de Rossi e a ser tocado depois o esférico por um contrário. A bola saiu para além da lateral. Novamente arremesso manual vai pertencer ao nosso 1 de agosto. 86 minutos, é preciso pressa, é preciso rapidez, atenção. Vai tentar agora o cruzamento, dois, o arremesso já executado. Aí está a bola. O 1 de agosto está todo ele no meio-campo da equipa do Simba. Dago a rodopiar. Atenção, cruzamento, rasteiro, muito mal. E a permitir o corte da defensiva do Simba da Tanzânia. A bola saiu para além da lateral. Arremesso manual. É Dago. Dago já efetuou. Atenção, pode fazer o remate. Remate. Muito por cima da barra. Para longe. Muito longe da baliza defendida por Samu Manula, da equipa do Simba da Tanzânia. 87 minutos jogados desta segunda parte. 3 para o primeiro, 3 para a equipa do Simba da Tanzânia, 1 para o 1 de agosto. O resultado aqui no 11 de novembro, esta partida que é a contar para a primeira mão da segunda e última eliminatória da Liga dos Clubes Campeões Africanos de Futebol. Vamos embora, preciso acreditar. Atenção, cruzamento feito para a área e sai depois o guarda-redes do Simba, ainda aí atrás da bola, mas para queimar tempo, de qualquer modo, já tem outra bola em campo. Ele tem que efetuar simplesmente o pontapé de baliza. É o resultado, 3 para o Simba, 1 para o 1 de agosto, 1 para o 1 de agosto, 3 para o Simba. Assim que está correto, a segunda mão vai ser jogada lá. Vai ser muito difícil com este resultado, depois o 1 de agosto dar a volta para a segunda mão desta competição. É caso para dizer que, pronto, fica muito complicado assim para o nosso 1 de agosto continuar à frente, continuar nesta competição. Com este resultado de 3 bolas a 1, atenção, vem o 1 de agosto para o ataque aqui do lado direito. É preciso acreditar, pode, ainda há hipótese. Atenção, cruzamento para as mãos de Samu.
A bola já havia transposto a linha lateral, então o árbitro assinala. Arremesso já efetuado para o Simba. Vai o Simba. Aqui do lado esquerdo ultrapassa a divisória. Uma finta efetuada. Depois novamente para a simulação de Chotachan. Ele partia para o ataque aqui do lado esquerdo, mas é desarmado. Corta a equipa do 1º de agosto. Vem para a frente. Aí está a recorrer. Vence movimento. Chega primeiro o guarda-redes Samu sem qualquer dificuldade na sua grande área, recolher e encaixa o esférico, é mandar todo mundo para a frente. Vem atenção ali, ali limite da grande área, movimenta para o seu companheiro lá à frente. Está Roran, recuperou, depois ganha a equipa do 1º de agosto. Tentava aqui servir Dago e a ganhar Bobó aqui no seu meio campo, a movimentar e a sair, a permitir que a bola saia para além da linha lateral. Saiba. Saiu o Melono, substituição no 1º de agosto. Saiu o Melono Dalla e entra camisola 9, Liliano. É a substituição operada aqui. Saiu o Melono Dalla. Nos últimos minutos, Felipe Zanza tirou o Melono e faz entrar Liliano. Atingimos o minuto 90. Atingimos o minuto 90 aqui no estádio 11 de novembro. É... Está praticamente terminado o encontro. Não sabemos quanto tempo mais o quarto árbitro vai dar. É verdade, são 3 minutos de tempo extra para terminar o encontro aqui no estádio 11 de novembro. Está tudo perdido por 3 bolas a 1. O 1º de agosto a consentir esta derrota em casa diante do Simba da Tanzânia, os Leões. Os Leões da África Oriental, e ninguém sai daqui. Há um certo descontentamento, naturalmente, mas algumas pessoas, aquelas que vão já saindo, vão abandonando já o estádio. Algumas, quando estamos a 3 minutos do apito final do árbitro, este encontro que se disputa aqui no estádio 11 de novembro, vem o 1º de agosto. Aqui a recuperar o esférico Vago. Em luta com o contrário, recupera, a mandar aqui para o camisola 9. É ele, Liliano, tentava progressão, mas não controlou o esférico, Liliano. E depois ganham os tanzanianos. Vêm os tanzanianos para o ataque por intermédio de Yassine Said. Ele vai entrando e a permitir que ele ganhe até ali no fundo. Vai tentar passar por 2 adversários. Atrás aqui para o seu companheiro. É para Chotachan. Depois lá no círculo. Atenção, entrou. Epa! E depois a ser derrubado, não foi derrubado nada, não foi tocado. Ele a pedir penalti, mas não foi nada penal. Foi bem tirado, sim senhora, foi bem desarmado ali na grande área o jogador do Simba da Tanzânia. Não fosse essa intervenção, estaríamos em presença do 4-0. Atenção, vem o 1º de agosto. O cruzamento foi feito. Porquê que não chuta? Benarfa, atenção, remate por cima da barra. Era o Benarfa, podia fazer o remate. E o árbitro a dizer que acabou tudo. Terminou um encontro aqui no estádio 11 de novembro. 3 para o a equipa do Simba, 1 para o 1º de agosto, 1 para o 1º de agosto, 3 para o Simba. O único golo do 1º de agosto foi apontado na segunda parte aos 76 por Dago, de penalti. Os zambianos saem daqui então com esta vitória gorda. É verdade, saem daqui com esta vitória gorda. Patrick Wenda, e também Dírio marcaram pela equipa do Tanzânia, do Simba. E este é o resultado de 3 a